Olha só quando um gato quer fazer graça. Ó, ele vai para frente. A gente vai andando, ele vai atravessando na frente e vai fazendo isso. Só que quando a gente chega perto para fazer carinho, olha o que que ele faz. Deixa eu colocar o pé. Olha, ele corre. Oh, meu Deus do céu. Olha, ele não deixa fazer carinho. Oh, bebê. Oh, não deixa fazer carinho, mas ele não sai. Onde eu vou, ele vai. Ele tem medo, sabe? Parece que ele é receoso. Ele tem medo do que a gente vai fazer com ele. Aí ele faz a gracinha dele. E quando a gente chega perto, Titi, quer? Eu vou andando, ele vai atravessando na frente. Se eu não ficar esperto, eu piso nele. Quer ver? Eu vou andar. Vamos embora. Aqui, ó. Aqui do meu lado. Vamos embora. Ó, atravessa na minha frente e faz isso, gente. Que quer, meu Deus do céu? Deixa eu fazer um carinho na barriguinha, deixa. Deixa eu fazer um carinho na barriguinha. Ó, sai. Ó, ó, que medo. Ele tem medo. É atenção? Gente, ele não deixa eu andar. Ele atravessa na minha frente e fica rodando. Vambora pra casa, vamos, vambora, vambora. Tchau. Ó, atravessou na minha frente e deitou. Oh, meu Deus do céu! Deitou, vambora, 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 vambora. Ó, vambora. Vamos atravessar aqui. Ó, atravessando de novo na frente. Bora. Tá do meu lado. Ó, se não fica esperta, ele. A gente pisa nele, porque ele atravessa na frente e deita. Tchau, gatinho. Tchau, tchau, tchau. Tchau, tchau, tchau. Vê o que ele vai fazer. Tchau. Janine! Olha ela aqui! Ó, tá lá fazendo graça. Olha ela aqui! Vem! Olha. Ó, agora ele vai atravessar na minha frente. Aí, ó. Ô, meu Deus do céu! De novo? De novo, gato? Não, assim não dá, não. Assim eu vou pisar em você, vou atropelar você, uai. Ai, eu tenho medo de me morder. Ah, não tem lógica, não. Gente, esse gato não é daqui. Ele apareceu, eu dou comida pra ele. Aí ele ficou, né? Tava passando fome, tadinho. Bora, vambora que eu tenho que mais fazer. Tem três banheiros pra lavar. Bora, gato. Gente, beijo, tchau.